crack. Oi, meus amores, tudo bem? Então, sei que tô muito sumida, faz tempo que eu não gravo vídeo pra vocês, que eu não sento aqui e gravo pra vocês. Só tenho os vídeos da viagem, não gravei o vídeo de compras, mas vou gravar ele hoje, agora pra vocês. E se preparem que o vídeo vai ser longo, que tem muita compra aqui. Se tiver algum barulho aí, gente, desculpa que meu vizinho resolveu fazer reforma, ou fazer alguma coisa aqui do lado e está atrapalhando, mas tudo bem. Não sei se tá dando pra vocês escutarem. E, gente, eu não gravei o vídeo antes porque eu peguei conjuntivite. Primeiro, eu cheguei da viagem, aí eu queria curtir meu namorado, curtir, assim, ficar de boas. E depois eu fui pro interior com meu namorado e na hora que eu voltei de lá eu peguei conjuntivite. Então, nada feito. Aí hoje eu tô bem melhor, hoje já tá praticamente sarado. E aí eu vim gravar pra vocês. Gente, tô num calor aqui que vocês não têm noção por esse todo de cabelinho preso. Vocês nunca me viram de cabelinho preso assim em vídeo. Mas achei que ficou legal e resolvi ficar assim mesmo. Então vamos lá, gente, pro vídeo não ficar muito longo, senão vocês vão me matar. E é isso, espero muito que vocês gostem desse vídeo. Se vocês gostam desse vídeo, tipo, de comprinhas assim, deixem muito, muito, muito gostei, pra saber que vocês estão gostando também, pra me ajudar na divulgação. Se inscreva no canal aqui embaixo, não precisa se inscrever, também ative o sininho de notificação pra não perder nenhuma novidade. E também me siga no Instagram, que eu vou deixar aqui pra vocês, que eu vou voltar a postar fotos normais de lá, sem ser de praia. Que tem muita foto da praia também lá, então vamos lá, curtam tudo. Comentem, mostrem o Instagram, o canal para as amigas também, para todo mundo. Então é isso, gente, vamos lá com esse vídeo. Pé. Bom, gente, vamos começar pelos biquínis. Eu comprei dois biquínis lá. Um deles é este aqui, a calcinha assim. E atrás é assim, daquela empina bumbum. E a parte de cima dele é esta daqui. Assim. Essa aqui. E no conjuntinho eu paguei R$60. Eu comprei na feirinha lá da Pajussara. Os dois que eu comprei lá. E o outro foi esse aqui, que foi um dos meus preferidos. Este. É do mesmo estilo, a mesma coisa. Aqui. E também foi R$60. Aí eu comprei este chapéu que vocês viram, que eu mostrei no vlog lá da menina lá. Eu vou deixar o link do Instagram dela aqui embaixo pra vocês, tá, gente? Foi R$60, algumas pessoas acharam caro. É, não é tão barato, mas achei que valeu super a pena, porque o chapéu é lindo e vai durar muito tempo. Então, eu achei que valeu muito a pena. E o trabalho dela é incrível, gente. E super pontual na entrega e tudo mais. Então, ó, vale super a pena R$60. Bom, aí eu comprei duas cangas. Na verdade, eu comprei três, mas eu não sei onde tá. Eu comprei uma de porto de galinhas, que é assim, toda vez que eu viajo pra praia, eu gosto muito de ter uma canga do lugar. Então eu tenho uma de Natal, uma de Fortaleza, de João Pessoa, e agora eu tenho de porto de galinhas, que tem uma de galinha, né, gente? E tem escrito, ai, porto de galinhas, aqui. Ela é bem grandona, bem colorida. E eu paguei R$20 nela lá no centro de porto de galinhas. Ainda falando de porto de galinhas, eu comprei essa lembrancinha aqui, lá no centro também, numa lojinha lá, que tem muitas lojinhas lá, vocês viram no vlog. E esse aqui tem lá em Porto de Galinhas, que eu mostrei pra vocês, e eu não sabia que tinha. E eu paguei R$19,95 nela. Achei meio carinho, mas trouxe. E ainda de Porto de Galinhas, eu comprei uma camiseta pra mim. Eu achei ela meio grande, mas comprei, que é esta aqui, ó. Branca, normal, básica. E camiseta, eu paguei R$20. Depois de galinhas, acabou. Aí, gente, deixa eu mostrar pra vocês as coisas da Forever, que estão aqui em cima, que eu comprei em São Paulo. De algumas coisas eu não lembro o preço, gente. Desculpa, gente, meu cachorro acabou de arrotar. Ok. Eu comprei esta saia aqui, que ela é tipo de corinho, de couro não, de veludinho assim, sabe? Eu achei linda, tinha de várias cores lá. Eu queria muito uma que era... verde militar, mas não tinha meu tamanho. Então, e eu paguei R$89,90 nela. E eu comprei uma preta igual essa que eu vou mostrar pra vocês. E bem provável que ela tenha sido R$89,90. Mas ela não é de veludinho, ela é normal jeans.
Acho que isso é jeans. Ou sarja, não sei direito. Não sei muito bem. Ó, é igualzinho, mesmo modelo. Que eu já postei foto pra vocês. Dessa aqui também eu postei foto pra vocês. Foi o look que eu voltei lá de Maceió. Também, essa aqui é da Forever. Essa aqui, que eu achei mara, mara, mara. Ela foi, acho que, uns 50 e pouco, gente. Mas eu não tenho certeza, mas acho que foi uns 50 e pouco. Aí eu comprei dois vestidos. Um é esse daqui. Ai, Jesus Cristo. Peraí, gente. Aqui. Ele é assim, esse só tá aberto, tá, gente? Por isso que ele tá meio grandinho. Aqui. Eu achei ele lindo, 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 lindo. E eu paguei, deixa eu ver se tem o preço. Ai, gente, eu tirei o preço porque eu vesti ele esses dias, mas ele não fechou em mim. É porque eu engordei na viagem, então eu tenho que emagrecer pra poder vestir ele. Mas eu acho que deve ter sido uns 80 e pouco. Aí eu comprei este vestido que vocês viram. Look dele lá. Que eu vesti ele lá em Maceió. Este aqui, que eu tô apaixonada nesse vestido. E também acho que foi uns 80 e pouco, gente. E por último, na Forever, foi esta blusa vermelha, que eu achei linda, linda, linda. E eu paguei R$55,90. Ah, gente, de São Paulo teve mais uma coisinha. Deixa eu já mostrar. Que foi esse copinho da Starbucks, ó. Ele é assim de... Eu acho que... Não sei que material é esse, mas eu comprei o copinho da Starbucks e ele foi... Acho que R$ 15, alguma coisa assim. Voltando para Maceió, gente. Eu comprei uma canga de olho grego. Quem me conhece sabe que eu sou apaixonada por olho grego. Então eu comprei essa aqui lá no pavilhão do artesanato e eu paguei R$ 35 nela. Então, me apaixonei. Aí eu comprei essa garrafinha talismã Pedras da Sorte. Ó, que legal. Eu acredito muito nessas coisinhas, sou meio supersticiosa, sabe? Então, ó, o que que tem aqui? As nove pedras que juntas formam o kit de proteção. Tem ametista, que significa felicidade, quartzo rosa, que é amor, ônix, poder, ágata azul, sorte, citrino, fortuna, quartzo verde, cura, jaspe, saúde, hematita, proteção e cristal, energia. E, gente, eu acho que eu paguei uns R$ 9 nessa negocinho aqui, porque, gente, eu não anotei os preços. Tinha coisa que tinha preço lá, não tem preço neles, e eu não anotei os preços. Então, tem coisa que eu suponho que foi esse preço, entendeu? E eu comprei ele lá no Ponta da Barra, nas rendeiras, lá que tem. Eu não vi em nenhum outro lugar de Maceió, eu não vi. Então, eu comprei lá. Aí eu comprei esta bolsa, ó, que eu mostrei pra vocês também, se já viram foto e já viram no vídeo também. Não, acho que foto não, mas no vídeo vocês já viram nos vlogs. Essa aqui, comprei lá em Maceió, lá na feirinha da Pajuçara, e eu paguei R$ 60 nela. Mas lá no pavilhão também tem, e tá 55, depois que eu saber, mas tudo bem. Aí, deixa eu já mostrar a bolsa aqui. Esta bolsa de praia, que eu tava louca por causa de uma bolsa de praia, aí eu comprei essa aqui, e ela foi, se eu não me engano, foi uns R$ 30. 30, 40, por aí. E eu comprei ela na feirinha da Pajuçara. Aí eu comprei essa necessaire, que tá escrito Aloha Maceió, e tem um coco e umas folhinhas, que eu achei mara, e eu paguei R$ 10, né? Na feirinha da Pajuçara também. Aí eu comprei esse aqui, essa roupinha pro meu cachorro, gente. Essa aqui, que ele bomba no Instagram, que eu sei que vocês adoram a foto dele quando eu posto lá. E aí eu... Opa! E aí eu comprei. Gente, eu tô melando, que vocês não têm noção. Deve estar toda vermelha aqui, porque eu tô suando demais. Aí eu comprei essa aqui pra ele e foi, acho que uns R$ 20 por aí, eu acho. E foi na feirinha também. Jesus Cristo, que calor. Aí eu comprei algumas camisetas pra mim. Deixa eu mostrar pra vocês. Eu comprei esta aqui, que tem uns dizeres lá de Maceió. Ela é bem grande. Mas não tem problema, a gente corta, a gente aperta, sei lá. E as blusas eu paguei R$ 20 em cada uma, tá? Essa daqui. Aí. Essa daqui que é a menorzinha que tem. Essa aqui foi 18.
gracinha. Esta. Aí. Essa daqui que foi 25, ó. Vocês estão vendo que tudo muito grandão, mas a gente vai dar um jeito. Essa. Aí, esta daqui. Ó. Essa aqui eu comprei ela lá no restaurante Anamá, que fica ali na Ponta Verde, tá? Só vende lá essa aqui. E ela foi R$40. Essa aqui. Aí, comprei. Esta daqui que eu amei. Foi 20 também. Lá na feirinha da Pajussara. E de camiseta tem mais isso. Que foi esta daqui. Se a veste, não. Esta. Também foi 20 reais. Ai, gente, faltou um da Forever. Que foi esse shorts. Aqui. Que ele foi R$99. Aí, gente, tem mais algumas coisas. Tem aqui um porta-retrato que eu comprei. Esse aqui, tipo, casal arretado, não sei, ó. E eu paguei R$20 nele. Aí tem castanha, essa aqui. Que é assim, que é caramelizada e tal. E foi R$5 esse pacotinho. E é normal, também R$5. Aí eu comprei. Ah, gente, eu comprei isso aqui, ó. Nem lembrava que eu tinha comprado isso pro meu namorado. Ó, é um abridor com um imãzinho da Heineken, que ele ama Heineken. Então, eu comprei pra ele, nem lembrei. Esse aqui eu paguei R$5. E este porta-retrato, ó. Amei! Aí tem mais duas coisinhas, gente. Tá acabando. Essa jangadinha aqui, olha que linda, porque... Como vocês viram lá, eu sempre falei que eu tinha muito medo de jangada. Eu sempre tive vontade de andar de jangada, mas eu tinha muito medo. E eu me apaixonei, que até que andei duas vezes. Se pudesse, teria andado mais, mas não deu. Mas aí eu falei, não, eu tenho que comprar uma jangadinha. E essa aqui, que é de filé ainda, que eu achei linda. Me apaixonei por as coisas de filé, achei muito bonito. E eu paguei R$38 nessa aqui. E eu comprei lá no Pontal da Barra, nas Rendeiras, lá também. Mesmo lugar que eu comprei as pedrinhas. E por último, mas não menos importante, duas comidas. Uma é esse melado aqui, o mel de engenho. Pra gente é melado, pra eles é mel de engenho. Esse aqui que eu comi lá, que eu mostrei pra vocês comendo café da manhã. E eu adorei, e eu trouxe. E, gente, eu acho que eu devo ter pago uns R$10 isso aí. E... eu falei que da outra vez que eu fui pra Natal, eu queria ter trazido, mas não trouxe. Aí eu falei, não, dessa vez eu vou trazer. E eu trouxe uma manteiga de garrafa, gente. E eu paguei R$20 nessa aqui, 300ml, então vou durar bastante. Então é isso, gente. Essas foram todas as minhas compras. Vocês viram que ficou uma zona aqui. Mas essas foram todas as minhas compras. Espero muito que vocês tenham gostado. Desculpa aí que eu tô suando o vídeo inteiro pra vocês. Mas acontece, né, gente? Dá pra ligar o ventilador, não tem ar-condicionado aqui ainda. Então é assim mesmo que a gente tem que fazer, né? Então é isso, espero muito que vocês tenham gostado. Beijos e até os próximos vídeos.